Agora, o que está acontecendo na faixa de Gaza com o povo palestino não existe em nenhum outro momento histórico. Aliás, existiu quando Hitler resolveu matar os judeus. Então, não é possível que a gente possa colocar um tema tão pequeno, sabe? Você deixar de ter ajuda humanitária. Quem vai ajudar a reconstruir aquelas casas que foram destruídas? Quem vai distribuir a vida de 30 mil pessoas que já morreram? 170 mil que estão feridos? Quem vai devolver a vida das crianças que morreram? Sem saber porque estavam morrendo? Isso é pouco para mexer com o senso humanitário dos dirigentes políticos do planeta? Boa tarde, senhoras e senhores. Hoje é 3 de fevereiro de 2024. São 18 horas e 30 minutos. Você acaba de ver a fala de Lula que provocou todo esse quiprocó de lá para cá, desde a declaração em que o Lula subiu o tom contra Israel. A partir de então, Israel vem apostando cada vez mais na tensão. O Brasil fez essa declaração e deixou a coisa acontecer. Só que o regime de Benjamin Netanyahu vem apostando em incentivar ainda mais o conflito, agravar ainda mais o conflito, porque ele interessa politicamente. O chanceler de Israel volta a provocar Lula, diz que ninguém vai separar o nosso povo, e ele ataca o Lula dia sim, dia também, numa claríssima tentativa de acirrar o conflito. Israel conseguiu a façanha de fazer Lula entrar numa briga. O Lula, que é o eterno conciliador, decidiu subir o tom com Israel ao falar em carnificina e cobrou o secretário-geral da ONU sobre medidas mais duras contra Israel depois do ataque ao comboio de alimentos que iam levar ajuda humanitária à faixa de Gaza. Agora, minha amiga, meu amigo, não é mais questão de saber se o Brasil vai romper relações diplomáticas com Israel, mas quando. Uma possível ruptura diplomática com Israel, inclusive, pouco importa ao Brasil. O entendimento do Itamaraty é que Israel quer forçar uma escalada na crise diplomática entre os dois países, isso está muito claro. O tal chanceler israelense, ele vem incentivando esse conflito, e depois de uma série de reuniões no Palácio Planalto em Brasília e no Itamaraty do Rio de Janeiro, a posição do Brasil em relação à crise diplomática com Israel foi a de silenciar para evitar uma escalada de tensão, mas no Palácio Planalto já se trabalha com a ideia do rompimento entre Israel e Brasil, pelo menos enquanto Netanyahu estiver no cargo em Israel, por uma razão muito simples também. O Brasil tem uma relação insípida com Israel, alguns poucos negócios de exportação de alimentos, muito pouco de cooperação em qualquer área. Israel tem muito pouco a oferecer ao Brasil neste momento, pelo menos, e as relações ficaram inviáveis. A volta do embaixador brasileiro a Israel é praticamente impossível. Os ataques de Israel afastaram as chances de retorno do embaixador brasileiro. Frederico Maier está no Brasil desde que o Lula foi declarado persona non grata em Israel, e os constantes ataques do Ministério das Relações Exteriores israelense ao Brasil e do próprio Netanyahu inviabilizaram relações comerciais com o Brasil. Provavelmente o embaixador do Brasil não volta mais para lá, e agora o que cabe ao Brasil, o que deve acontecer aí, é que o Brasil vai incentivar a política israelense como lhe for possível, evidentemente que sem maiores intromissões, a afastar Netanyahu. Na verdade, não vai ser muito difícil, porque o premier israelense, ele está cada vez mais impopular, cada dia mais impopular, então está ficando bastante difícil
de se manter no cargo, e o Brasil, imediatamente após a queda de Netanyahu, aí faria novas gestões diplomáticas. Esse talvez seja o melhor caminho, porque inclusive não há até uma possibilidade de segurança para o embaixador israelense, para o embaixador brasileiro em território israelense. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu abraço para todo mundo.